Bom dia, nível 1. E aí, como é que vocês estão? Se cuidando, lavando as mãozinhas, usando álcool em gel e a máscara. Tem usado a máscara, mas só quando sai de casa, quando é muito necessário, combinado? A gente tem que se cuidar para, ó, logo logo tá juntinho lá na escola participação de novo. Olha só, vocês estão ouvindo? Tac, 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 tac. Quem é? É uma história nova que acabou de chegar. Ela pode entrar? Claro que pode, mas olha só, a gente não vai contar até três hoje, hein? A gente vai contar até cinco. Vem com a prof contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Era uma vez, num lindo jardim, uma flor, uma margarida. Essa flor era uma das flores mais bonitas lá do jardim. O dia estava lindo, o sol estava lindo e foi entardecendo, foi ficando de noite, foi escurecendo. E quando ficou de noite, a margarida começou a tremer. Tremendo, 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 ela tremia muito, ela não parava de tremer. Foi então que uma borboletinha muito esperta, uma borboletinha azul, passou pertinho, pertinho da margarida e viu ela lá, tremendo, tremendo e dizendo frio, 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 frio. Então a borboletinha ficou assustada e perguntou: Margarida, por que você está tremendo tanto? E ela dizia: frio, frio, frio. E a borboletinha teve uma ideia. Ela foi chamar a Ana Maria. Ana Maria era uma menina muito inteligente, muito esperta e muito carinhosa que vivia naquela casa, que tinha um belo jardim. Foi então que a borboletinha azul foi até a Ana Maria e disse: Ana Maria, a nossa amiga, a Margarida, está tremendo lá no jardim e ela só diz que está com frio, frio, frio. O que podemos fazer para ajudar a Margarida? Ana Maria, muito esperta, muito carinhosa, foi até lá no jardim e trouxe a Margarida para dentro de casa. Só que mesmo assim, dentro de casa, a Margarida não parava de tremer e continuava a dizer frio, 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 frio. O que Ana Maria podia fazer? Ela teve uma ideia. Ela foi até lá no seu quarto, na sua caixa de brinquedos, e pegou um casaquinho, isso mesmo, um casaquinho de uma boneca. Afinal de contas, a boneca não ia sentir frio. E colocou, ó, o casaquinho na nossa amiga, na Margarida. Depois que a Ana Maria colocou o casaquinho na Margarida, ela pensou: bem, agora a Margarida está bem quentinha e eu vou dormir. E foi para a sua cama. Ela deitou na sua cama e começou a cochilar. Mas de repente, Ana Maria escutou um barulhinho de vaso tremendo, e o vaso tremendo, o vaso tremendo, tremendo, e continuava a tremer bastante. Era de novo a Margarida falando frio, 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 muito frio, frio. E então a Margarida, que estava tremendo de muito frio e estava com o casaco da boneca, acabou acordando Ana Maria, que tinha acabado de deitar. Então, Ana Maria levantou, foi lá, tirou o casaquinho da Margarida e começou a pensar: o que eu posso fazer para que a Margarida pare de tremer? Pensou, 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 teve mais uma ideia. Pegou a casinha de boneca, colocou a Margarida dentro da casinha de boneca, fechou a janelinha, fechou a portinha e deixou a Margarida lá dentro bem aquecidinha e voltou a dormir. Mas passou alguns minutinhos e olha só, a Margarida começou a tremer de novo. Frio, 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 frio. Ana Maria então pensou: puxa vida, eu já coloquei um casaquinho de boneca nela. Afinal de contas, a boneca não estava com frio, mas a Margarida estava. Coloquei a Margarida na casinha da boneca, fechei a janelinha, fechei as portinhas e ela ainda está dizendo que está com frio. Ela continua a tremer.
O que eu vou fazer? Nisso, ela veio de novo perto da Margarida e pensou, pensou, pensou. O que eu posso fazer, Margarida, para você parar de tremer? E a Margarida tremendo. Frio, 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 muito frio. E nisso, lembra da borboleta azul? Ela voltou de novo. E a Ana Maria e a borboletinha azul começaram a conversar para imaginar o que poderia fazer para, ó, a Margarida parar de tremer. Frio, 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 frio. E eles conversaram. Conversaram de novo. Conversaram mais uma vez. Ahá! Tiveram uma ideia. Sabe o que que a Ana Maria e a borboletinha decidiram? Que juntas iriam dar um beijinho na Margarida. Um beijinho de cada lado. E sabe o que que aconteceu? Feito um passe de mágica, a Margarida parou de tremer. E isso mesmo, o beijinho da Ana Maria e o beijinho da borboletinha fez com que a Margarida parasse de tremer. E olha só, ela dormiu o resto da noite. A nossa amiga Margarida dormiu. Olha só, sabe o que é que estava faltando para ela, ó, dormir a noite inteira? Não era o casaco. Não era dormir numa casa com a portinha e com a janelinha fechada, não era nada disso. Sabe o que que é que faltava para Margarida parar de tremer de frio e dormir? Era um beijinho. Olha só, ela ganhou um beijinho e parou de tremer, parou de sentir frio e ó, dormiu. Quem gostou dessa história, bate a mão. Quem gostou dessa história, bate pé. Quem gostou dessa história, bate a mão e bate pé. Muito bem. Olha só, mas a história não termina por aí. Sabe por quê, nível 1? Porque tem um super desafio para vocês. Isso mesmo. E qual que é o desafio? É fazer um desenho bem bonito, ó, da Margarida. Vamos desenhar a Margarida. Vamos desenhar a borboletinha azul, porque ela ficou o tempo todo na nossa história. E vamos desenhar a nossa amiga, a Ana Maria. Olha que legal. Eu quero ver, ó, três desenhos. O desenho da florzinha, da Margarida. O desenho da borboletinha azul. E o desenho da Ana Maria. Mas não acabou. Não acabou, prof? Acabou não. Sabe por quê? Quem vai fazer esses desenhos bem lindos é vocês. Quem vai tirar a foto e mandar para a prof? A mamãe, o papai, a vovó, o vovô, o tio, os irmãos. Isso mesmo. Vai fazer os desenhos com muito amor e capricho. Vai tirar a foto ou vai filmar e vai mandar para a prof, ó, lá na agenda. Combinado? Beijo grande. Se cuidem. A prof está com muita saudade. Eu sei que vocês adoraram, ó, a história da nossa amiga, da Margarida. Faz o desenho, tira foto, faz o vídeo, manda para a prof lá na agenda, combinado? Beijo grande, tchau e até mais. Tchau, tchau.